Muito bem, bom dia, boa tarde, boa noite, senhoras e senhores, como é que vocês estão? Espero que estejam bem, muito prazer, eu sou o Teteu, vulgo MTeus, sou produtor de música eletrônica, já tem um tempo, possuo alguns lançamentos em gravadoras do Brasil e algumas perdidas pelo mundo. E dessa vez nós iremos começar aqui com o curso que já tem um tempo que eu gostaria de realizar para vocês, justamente para me auxiliar e aprofundar o meu conhecimento no Serum e também para que eu pudesse ensinar vocês como utilizar esse super sintetizador maravilhoso e que é possível desenvolver qualquer timbre nele extraordinariamente com maestria, tá? Existe também aquele ditado que eu gosto de seguir, que é o quê? Quando você estuda, você não só além de ver aulas e replicar, mas você também ensina. E uma das formas mais potentes de você aprender algo é ensinando. Então, isso vai me auxiliar e vai auxiliar vocês. E vamos juntos nessa aventura de deschavar o Serum, né? Se assim eu posso dizer, né? De qualquer forma, eu gostaria de fazer uma pequena introdução rápida, onde nós vamos começar aqui pelos. Nós já começamos pelos osciladores, falamos sobre os filtros e falamos sobre a questão dos envelopes aqui particulares. E hoje nós vamos falar a respeito dos LFOs. E futuramente vamos falar sobre efeitos, efeitos extras, arpejos, noises e assim por diante, até chegarmos nas aulas práticas, aonde vamos desenvolver timbres com o Serum para aprofundar mais o nosso conhecimento, tá? Esse curso também vai servir para vocês, que quem tiver interesse na compra do meu curso de produção musical com FL Studio, aonde eu ensino, você a produzir sua música eletrônica do zero, com dicas avançadas, para quem muitas vezes já sabe produzir, mas vai ter dicas avançadas, ou seja, é um curso do zero ao avançado, e que possui dicas profissionais que eu particularmente nunca vi em nenhum lugar do YouTube aqui no Brasil, pelo menos. E também está com preço acessível para todos, tá? Quem tiver interesse em adquirir o curso, pode parcelar até 10 vezes, não é nada exorbitante. O curso custa bem básico lá, um valor bem simbólico. É um valor bem acessível para todos o curso. E você vai conseguir juntar, né, esse curso gratuito de Serum que eu estou passando para vocês com o curso lá pago para aprofundar ainda mais o conhecimento de vocês e aperfeiçoar e desenvolverem técnicas únicas de produção musical, melhorando o workflow de vocês, tá? Pois bem, é de extrema importância que vocês entendam cada um dos módulos e cada uma das funções que o Serum oferece, para que facilite na hora de você realizar sua síntese sonora, tá? Então hoje nós vamos falar aqui sobre a seção de LFO, que eu particularmente acho uma das mais importantes também, e também uma das mais completas é esta seção de LFO do Serum. Então é isso, né? O LFO do Serum, como eu falei, na minha opinião, é um dos melhores LFOs de sintetizadores do mundo, justamente porque ele possui uma gama de infinidades de gráficos que você pode até mesmo desenhar aqui dentro, né? Clicando em diversos pontos. É algo que é bem diferente de um LFO padrão, que ele já tem as formas de ondas travadas. E aqui, inclusive, você tem as formas de ondas padrões que você pode escolher, né? Tem a padrão sal invertido, né? Para cima. Tem a sine. Tem a square. E tem a triangle. E, inclusive, como eu falei, vocês podem até mesmo desenhar aqui no gráfico do LFO. Basicamente, LFO, né, para quem não sabe, significa Low Frequency Modulation. Serve para você mover botões semelhantes aos envelopes. Porém, diferente dos envelopes, o LFO ele é uma pulsação em looping. E o envelope é uma pulsação única. Por exemplo, se eu modular aqui o envelope e colocar no filtro. Opa, peguei o errado. Ó, apertei a nota, estou pressionando, ele já foi e parou. É uma única pulsação. Porém, se eu fizer isso com o nosso amigo LFO, ele continua pulsando. O volume dele só parou por causa da configuração de envelope 1, que, como eu falei antes, é a que comanda basicamente o nosso timbre inteiro. Se eu colocar a configuração padrão aqui com sustain release travados, né? No volume máximo. Muito interessante, né? Pois bem,
O LFO do Serum possui alguns modos aqui muito tops, tá? E eu vou explicar cada um deles para vocês. Começando aqui pelo Off, ele nada mais é do que sempre que você tocar uma nota, a régua do LFO, essa réguinha aqui, ó. Mais devagar. Essa réguinha, ela vai parar aonde você soltou essa nota. E ao apertar de novo, ela vai reiniciar de onde você parou. Então, por exemplo. Tá vendo? Se eu soltar aqui, ela vai voltar daqui e vai reiniciar. Ó, ela tá sempre vindo, voltando aqui de onde foi que ela parou, certo? O trig, particularmente é a função que eu mais utilizo, ele sempre vai reiniciar aqui do início essa réguinha. Não importa aonde você soltou a nota, a tecla no caso, ele sempre vai começar aqui, ele vai reiniciar o ciclo dele do início, tá? É interessante você usar o trig se você quer uma modulação específica que não seja aleatória. Olha, sempre começa do início, tá? O env também é uma outra função que eu utilizo bastante. Ele é similar ao trig, porém ele não faz loop igual o trig ao pressionar a nota. Ele vai até pro final e para. Já com o trig, ele reinicia esse loop. Por exemplo, parou e eu tô ainda pressionando aqui a tecla. Agora o trig ele vai reiniciar o processo mesmo pressionando. Repare aqui, eu pressionando a tecla, ele vai ficar reiniciando esse looping eternamente até eu soltar ela. Agora o trig. Legal, né? Pois bem, agora temos essas funções aqui do lado, tá? Vamos lá então. Começando aqui pelo BPM, tá? O que que o BPM faz? Ele vai sincronizar o LFO, o tempo do LFO, com o BPM da sua track. Desativar ele vai fazer com que ele sincronize de acordo com as frequências que estão sendo moduladas. É interessante você usar o BPM ativado em funções como arpejos. Porém, entretanto, todavia, se você quiser fazer leads, synths, efeitos, no caso. Com o LFO é interessante você deixar desabilitado. Por exemplo, muitos produtores utilizam esse tipo de efeito. Como às vezes acabou, subiu uma build-up lá, né? E conforme a build-up vai subindo, você vai acelerando a velocidade do LFO. Quando acaba a build-up, você vai desacelerando, fazendo aquele efeito meio de apoteose antes do drop, para dar uma tensão a mais para o drop. É interessante você utilizar esse efeito com o BPM desligado. E se você quiser fazer arpejos, é interessante você usar o BPM ligado, porque quando você deixa o BPM desligado, você percebe que a frequência vai funcionando de acordo com a velocidade que você vai colocando. Agora, se eu ativar o BPM, ele meio que vai ter uns pulinhos de velocidade, ó. Você percebe que ele não é algo constante, ele vai ter uma pequena pausa para depois aumentar a velocidade. Pois bem, a função Anc, quando habilitado, é o tempo ancorado com o tempo da sua música. Em outras palavras, mudar o andamento de 1 para 4, um quarto de nota. A um compasso significa a posição do tempo que ele vai pular para ter a reprodução devidamente fixada no ciclo do compasso. Sendo bem sincero, todo mundo deixa o Anki ligado e tá tudo certo, tá? Então você deixa o Anki sempre ligado. Olha como ele pula as frequências.
Ele pula, quer dizer, o tempo, a velocidade dele. Parece que ele reinicia quando você muda aqui, por exemplo, de 1 para 4, 1 para 8, 1 para 16. Agora, se eu desabilitar o BPM, interessante, né? O trip e o dot, ele vai ativar aquela função de batidas de 1 para quarto, quando você tiver o BPM ligado, 1 quarto é de T, e o dot vai adicionar 1/16 de T, por exemplo. É interessante você usá-los caso você queira adicionar um swing para o seu LFO, mas a grande maioria das pessoas e dos engenheiros de produção nunca usa isso aqui, essas duas funções. Ó, como vocês podem ver aqui tem dois bar. Se eu ativar o trip, vai ter dois bar T. Sempre vai ter o Tzinho, que é o trip, né? E o dot, você vai ter o trip e o dot, né? Que é adicionado ponto. Ó, se eu tá o ponto aqui, se eu desabilitar, ele some, viu? Mas como eu falei, a maioria dos engenheiros de mix de produção, de síntese sonora, não utilizam essas duas funções, apenas o BPM e o Anki sempre ligado. Pois bem, o rate nada mais é do que a velocidade da pulsação do seu LFO, tanto que ele é por frequências, ou você pode colocar batida, mas é o que vai controlar a velocidade dos impulsos do seu LFO, tá? O Rise é a quantidade de tempo para a forma do gráfico do LFO ter influência sobre o LFO de saída. Basicamente é uma suavização do LFO, trazendo aos poucos o LFO para a música. Por exemplo, se eu deixar o rate em 1.16 e aumentar ao máximo o rise, só após 32 bars, que é essas paradas aqui, ó, isso aqui é um bar. 2 bar, 3, 4, 5. Só após 32 desses bar que o LFO vai começar a funcionar. Então eu vou colocar aqui um período menor, 1 bar. Tá vendo? Ele tem esse atraso. Se eu colocar 32, eu vou pressionar a nota, vocês vão ver como ele vai demorar para aparecer. Olha o tempo que ele leva, pelo amor de Deus. E é basicamente é isso que o Ryze faz. Ele vai atrasar então o seu LFO. Eu particularmente nunca usei, tá? E o delay, ele é parecido com o Ryze, porém ele é mais seco. Ele vai atrasar o LFO e vai começar de uma forma mais lapada, entendeu? Por exemplo, se eu colocar aqui, vai 1 para 16. Tá vendo? 1 para 2, 1 bar. Ele espera um bar, que no caso são quatro batidas, quatro kicks, né? É depois de quatro kicks que ele vai começar a funcionar. Só que ele não tem essa suavização com o volume do LFO subindo aos poucos, como o Rise. Ele simplesmente vai segurar o seu LFO e soltar de uma vez. Eu, particularmente, também nunca usei essa função, tá? E por fim, mas não menos importante, aqui nós temos o Smooth, que, como o próprio nome já diz, ele suaviza a saída de um LFO para a entrada de outro. Isso é útil para você evitar saltos abruptos do LFO. Por exemplo, eu vou tocar uma nota e quando eu for tocar outra nota, com o Smooth ligado, ele vai meio que suavizar essa transição entre os LFOs. Tá vendo? Ele suaviza a entrada do LFO de um LFO para o outro LFO, tá? Pois bem, aqui em grid, ele é apenas para te dar mais precisão no gráfico, criando mais quadrados, ó, ou menos quadrados, que vai te auxiliar no caso quando você apertar Alt. Ó, se você apertar Alt e segurar, ele vai ter o efeito,
O ponto que você criou no gráfico, ele vai colar nesses quadrados aqui, te dando mais precisão de acordo com o grid. Se eu tiver um grid maior, ó, eu posso colocar, se eu soltar o Alt, eu consigo controlar livremente aqui o ponto que eu criei. Porém, se eu apertar Alt e clicar nele, ele já vai instantaneamente grudar em algum quadrado aqui do seu grid, tá? E outra coisa muito interessante, se você pressionar Shift e clicar, pressionando o Shift, você consegue fazer modulações aqui, gráficos mais precisos também e de forma reta, para você fazer, por exemplo, arpejos que eu vou ensinar futuramente vocês a realizar. Se eu apertar o Alt, eu consigo linkar aqui os pontos, caso eles fiquem fora do grid. Muito interessante, né? Eu consigo aumentar o tanto de grades, inclusive pressionando Shift, criar mais pontos. Viu? Muito interessante. E uma dica super incrível com o LFO é que para que a gente possa recriar, né, timbres de sintetizadores analógicos, o que que é interessante a gente fazer, né? Você pega o LFO e coloca ele aqui em Fine. Reduz aqui a afinação, porque ele vai dar movimento para sua wave no oscilador, né? Que nem semelhante àqueles timbres antigos de Tal Nós Us, de Juno, de Minimoog, entre outros. Retirar daqui esse cara, fazer um ADSE. Posso controlar a potência. E outra ideia que vocês podem fazer também é colocar o LFO aqui em phase e no modo off, porque toda vez que você começar a tocar uma nota, né, ele vai. O LFO vai tocar aleatoriamente na fase o timbre, né, em uma parte aleatória da waveform, dando mais vida ou mais humanização, assim posso dizer, pro timbre. E bom, basicamente é isso aqui no modo aqui de envelopes. Senhoras e senhores, não tem tanto segredo como vocês podem ver. O importante mesmo é que vocês consigam entender para que funciona cada um desses parâmetros aqui do Serum em geral, e especificamente dessa aula, do LFO, porque isso vai ajudar vocês a replicar ou refazer algum timbre que vocês tenham ouvido. Fazer uma brincadeira aqui só para meio que fixar. Eu quero fazer, por exemplo, um pad. Então eu vou colocar aqui mais vozes. Subiu o sustain, release. Decay mais longo. Muito da hora, né? E como vocês podem ver, eu fiz o linkamento aqui do já tinha feito, apenas aumentei o ADSR e mantive aquelas dicas que eu passei para vocês de colocar o LFO aqui na fase, e inclusive vou colocar aqui no Fine justamente para ter aquela movimentação mais analógica no nosso timbre. Muito interessante, muito da hora, né? Bom, de qualquer forma, senhoras e senhores, basicamente é isso. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula.
Compartilhe com os amigos para espalhar ainda mais o conhecimento sobre síntese sonora e inclusive ajudar, né, na divulgação aqui do meu trabalho. Clique em gostei, caso você tenha gostado da aula, comente o que achou desta aula ou alguma dúvida que você tenha, tá? Se inscreva no canal para ajudar o meu trabalho e também me motivar a trazer mais conteúdos assim para vocês, beleza? De qualquer forma, senhoras e senhores, eu vou ficando por aqui e até a próxima aula.